isso aí, galera. São Paulo, para que eu diz, né? Sou o Wesley, estamos aqui hoje na plena segunda-feira. Bora lá conhecer a nossa próxima vítima. Aqui é o Leandro. E aí, brother, beleza? Tranquilo. Tudo bem? Prazer, eu sou o Wesley, louco por estar te filmando nessa aventura. De quem foi essa ideia maluca de se jogar no avião? Fala pra gente. Já que foi minha. Tá aí ocupado, trouxe os amigos aí pra botar na roubada. Tá preparado? Com certeza. É isso aí, tá todo equipado aí, pronto para. Isso aí, mano, vamos lá então se divertir, se jogar, beleza? Com certeza. Dá um salto pra gente, valeu. Belezinha, velho? Tranquilo, irmão, tamo junto. É isso aí, levanta aí, levanta aí. E aí, meu, curtiu a brincadeira? Demais, demais. Recomenda pra galera? Demais, todos os amigos que vieram, bem. É isso aí, galera, faz igual esse malucão aqui, ó. Vem pra São Paulo paraquedismo, se joga. Bem. Valeu, valeu, obrigado.